Fala aí, galera! Eu sou a tartaruga, meu Deus! Olha o vídeo dessa vez aqui, galera! Um vlog de aviso do canal! Então, galera, eu vou participar de dois canais, beleza? Quando eu criar os dois, eu vou mandar um vídeo falando que eu criei os dois. O primeiro vai ser Rig4, que vai ser um canal meu, do Nicolas, do Vinícius e do Cauã. O Isaac vai participar de alguns vlogs. O canal vai chamar Rig4. Fiquem ligados no canal pra ver quando vai lançar o vídeo de quando vai eu vou criar o canal, os canais. Então, galera, o próximo canal é a TQCUG, a mistura de A Tartaruga Que Canta com o Ulter Games. Eu vou fazer os vídeos com o Cauã, o Ulter Games, né, que é meu amigo coração. Que nem o Isaac, todo mundo é meu amigo. Mas, galera, eu ainda vou criar. Eu já coloquei o nome, só falta colocar a foto de capa do canal. E eu já mando o vídeo pra vocês, beleza? Esse foi o vídeo, foi bem curtinho, um minuto só. Então, galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, isso ajuda muito na divulgação do canal. E não se esqueça, cara, se você não é inscrito, se inscreve agora. Se você não me segue, não perde nenhum vídeo que eu posto. Tamo junto, galera. Tchau.